Saudações, estamos começando mais uma edição do Hoje no Tecmundo. Você vai ver que o iOS 9 já está disponível, mas tem algumas instabilidades. Tem também uma falha curiosa no Android e outros destaques. Então fica ligado que é hora de ficar atualizado. O iOS 9 está disponível, mas alguns usuários tiveram problemas com a atualização. Você está vendo aí a lista de todos os aparelhos compatíveis com o iOS 9. Antes de instalar o sistema, é recomendado fazer um backup de seus arquivos. Quem já tem o iOS 8 instalado, precisa de 1,3 GB de espaço para atualizar para o 9. Quem tem uma versão mais antiga, precisa de pelo menos 6 GB de espaço. E quanto menos arquivos houver no aparelho, mais rápida e estável é a instalação. Lembre-se de carregar completamente a bateria do seu dispositivo antes de iniciar o processo. Na redação do Tecmundo, conseguimos atualizar um iPad Air 2, mas somente depois de várias tentativas. Já um iPhone 6 nem identificava a atualização. Outros usuários também se queixam de erros no processo. A situação deve melhorar conforme a demanda pelo update diminui. Então vamos aproveitar que o assunto é Apple para dizer que o aplicativo Move to iOS não é muito querido na Google Play Store. Esse aplicativo ajuda a pessoa que quer migrar do Android da Google para o sistema da Apple, mas as avaliações dos usuários da Play Store não são favoráveis. Até o momento da gravação desse vídeo, mais de 5.600 pessoas deram apenas uma estrela para avaliar o app. Pouco mais de 1.300 pessoas avaliaram com 5 estrelas. Com isso, o Move to iOS está com uma nota geral de 1,8 na loja da Google. Já que a gente falou na Google e no Android, olha só, uma falha permite desbloquear um aparelho com esse sistema sem precisar usar a senha. A falha foi descoberta por um analista de segurança da Universidade do Texas. Esse vídeo mostra como é possível usar um mecanismo de chamada de emergência para criar uma linha de caracteres tão longa que acaba causando um erro. Com um erro, basta abrir a câmera e esperar o aplicativo parar de funcionar, e aí a tela está liberada. Claro, é um processo um pouco demorado, exige um certo conhecimento, mas o John Gordon, que é o analista que fez esse vídeo, afirma que, por exemplo, um agente governamental mal intencionado pode pegar o aparelho de uma pessoa e plantar alguma evidência nele. Essa falha foi testada em um Nexus, mas pode estar presente em outros aparelhos. A Google liberou uma correção no mês de agosto, mas alguns usuários podem não ter recebido ainda por dependerem de operadoras para atualizar. Vamos seguindo o vídeo de hoje com a notícia de que o Mark Zuckerberg, chefão do Facebook, convidou o garoto Ahmed para conhecer a empresa. Outras companhias e até um presidente também mostraram apoio ao garoto. Ahmed é um garoto de origem muçulmana de 14 anos que foi detido acusado de ter feito uma bomba. Só que na verdade o que ele tinha feito era um relógio que ele queria mostrar para os seus professores na escola. A polícia foi acionada e Ahmed ficou detido por horas, inclusive algemado. O Zuckerberg se sensibilizou com a situação e postou no seu perfil que a ambição por construir algo deve gerar aplausos, não detenções. E ele falou que se o jovem quiser conhecer o Facebook, o Zuckerberg iria adorar conhecer o rapaz. A 3M, por meio do Twitter, também convidou a Ahmed para conhecer os laboratórios da empresa. Até mesmo o presidente Barack Obama convidou o jovem para conhecer a Casa Branca. Ele ainda disse que mais jovens devem ser inspirados a gostarem da ciência. O vídeo de hoje segue e vamos falar do Google Glass. Lembra dele? Pois é, ele não morreu. Agora ele mudou de nome, é o Project Aura. Veículos internacionais como Business Insider e The Wall Street Journal afirmam que a Google decidiu mudar o foco do gadget. A empresa teria contratado vários engenheiros, desenvolvedores e gerentes de projeto, sendo que muitos deles atuaram no Lab 126 da Amazon. O dispositivo deve ser voltado para o mercado empresarial, como saúde, energia e também fábricas. Momento loucuragem do dia. Na Grã-Bretanha, um camarada conheceu um fake no Facebook. Só que ele era casado. E o que ele fez? Largou a esposa pelo fake. Olha só. A esposa contou para o site Mirror que o marido dela começou a ficar distante, perdeu o romantismo, essas coisas. Então ela decidiu pegar o notebook dele, acessou o Facebook e descobriu que ele estava trocando mensagens com uma mulher. O marido decidiu abandonar a esposa quando foi confrontado.
mas ela teve uma sensação de que algo estava muito estranho nisso, não estava batendo muito bem não. E ela acabou descobrindo centenas de resultados dessa mulher com quem estava conversando. Tinham as mesmas fotos, que inclusive essas fotos são na verdade uma modelo russa. O fato é que o perfil falso queria dar um golpe e pediu $3.000 para se encontrar com um cara que estava conversando com ela. O casal dessa história ficou separado por um ano, mas reatou. Agora eles têm um perfil junto no Facebook. E antes de encerrar o vídeo de hoje, claro, temos dica bacanuda de leitura que você encontra no site Tecmundo. Vale a pena você conferir no Tecmundo 7 ideias para deixar seus dias de trabalho mais produtivos. Por exemplo, o seu celular pode ajudar bastante se você usá-lo como uma secretária particular. Essa e outras dicas você confere nesse artigo. Aí quem sabe você trabalha melhor, é promovido, ganha aumento, fica feliz, que bacana! E é isso aí, essa foi mais uma edição do Hoje no Tecmundo. Clica no link da postagem no Facebook ou então nos links da descrição desse vídeo para saber mais detalhes, mais informações de tudo o que a gente mostrou aqui hoje. Aproveita, curte a página Tecmundo no Facebook e se inscreve no nosso canal. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele seu joinha, camarada, e compartilha com quem você quiser. A gente volta amanhã. Até lá!